pobre filho. Quanto sangue! Quanta ferida nesta carne lacerada! Quanta dor no teu corpo torturado! Quanta miséria neste rosto escarnecido! Quanto horror, pobre filho! No teu cadáver esmaecido! Ficai aqui, de guarda. São ordens de Pôncio Pilatos atendendo a um pedido dos judeus. Eles temem que os discípulos do Nazareno possam vir a roubar o corpo. Tirar o corpo do meu senhor! Jesus, não está mais aqui! Senhor meu Deus, onde o teriam colocado? Será que não haverá alguém por perto que possa nos informar o que aconteceu? Vamos procurar alguém. Vão vocês. Eu ficarei aqui, esperando. Vá por ali. Eu vou pro lado de cá. Por que choras, mulher? É que tiraram o meu senhor. E não sei onde o colocaram. A quem procuras? A Jesus. Se foste tu que o tiraste, dize-me onde o puseste e eu o levarei comigo. Por que procurais entre os mortos, ou mulheres, aquele que está vivo? Cristo ressuscitou conforme tinha predito. Ide ter com os vossos irmãos e dizei-lhes que Jesus está vivo e que subirá glorioso para o seu Pai e vosso Pai. Para o meu Deus e vosso Deus.
e em 40 dias se cumprirão todas estas verdades. Avisai a todos que sigam para a Galileia. Lá eles o verão. Jesus vive! Ele ressuscitou! Jesus vive! Vamos! Voltemos para a Galileia! Vamos! Jesus vive! Ele ressuscitou! Jesus vive! Jesus vive! Ele ressuscitou! Todo poder me é dado, tanto na terra como no céu. Ide, pois, a todas as partes e ensinai todas as gentes. Batizai todos os povos em nome do meu Pai, do Filho e do Espírito Santo. Nada demais. Ensinai-lhes tudo quanto vos ensinei. Sede confiantes, pois estarei convosco até os fins dos séculos. Não ficareis órfãos. Eu vos enviarei dos céus o Espírito Santo, Consolador, que vos confirmará em vossa fé. Que a paz esteja convosco. E assim o Teatro Padre Mateus apresenta e encerra neste momento pelo 40º ano de apresentação A Paixão de Cristo. Passando aqui a emoção do diretor da peça, o Dr. Hermes Augusto de Castro, para os agradecimentos. Tantos! Principalmente a população de Pilões. Obrigado, meu Deus. Vão em paz, uma boa Páscoa para todos. Muito obrigado, Jesus. Seja firme esperança de um céu aqui mesmo e depois. E chegando aqui para os agradecimentos em nome de toda a população de Pilões. A prefeita Adriana Andrade. Quero agradecer a todos que fizeram essa excelente, brilhante apresentação, a todos esses atores. Obrigada ao público que veio mais uma vez prestigiar essa Paixão de Cristo, essa apresentação que completa seus 40 anos. E eu acredito, Herminho, que você deve fazer, começou a fazer parte uns 10 anos atrás. 14 anos. Deixar muito velho. 20, acho que são uns 30 que você já faz parte. Parabéns mais uma vez. Em seu nome, Herminho, eu abraço a todos os participantes, a todas as pessoas que colaboraram para que essa brilhante inovação do Cristo passando no meio do público foi lindo, foi belíssimo. Parabéns, parabéns, e podem contar com o apoio da nossa administração. Deus abençoe a todos e uma ótima Páscoa para todo mundo. Rapidamente, para conversar aqui com os nossos internautas, falar do sentimento dela, deste momento importante para o povo pilonense, mas acima de tudo também para o povo paraibano e agora, por que não dizer, do Brasil e do mundo, já que estamos com essa iniciativa pioneira de, pela primeira vez, transmitir via internet, em tempo real, a Paixão de Cristo do Teatro Padre Mateus, aqui do município de Pilões. Prefeita Adriana Andrade, qual o sentimento que a senhora fica para você nesse momento, depois de um espetáculo tão bonito, com tanta gente? Você, como prefeita, primeiro ano de gestão, 40 anos de tradição. Como a senhora vê tudo isso? Qual o sentimento que fica ao final de tudo isso? Não, é pura emoção, é como se a gente voltasse no tempo
como se a gente estivesse presente naquela época e acompanhasse toda a história de Jesus. Foi emocionante quando Jesus passou com a cruz no meio do povo e eu fico falando e fico me arrepiando, a emoção foi enorme. O Teatro Padre Mateus foi criado há 40 anos atrás e só vem melhorando, só vem crescendo, porque o público, os artistas são pessoas humildes, pessoas aqui do município, que fazem com amor, fazem com carinho. Eu acredito que o grande sucesso desse teatro é o amor que as pessoas têm a ele, esse amor, esse carinho por essa tradição, e sem dizer que é a maior história de amor ao próximo, a história de Jesus. Então foi uma emoção, puramente emoção. Quero agradecer a todas as pessoas que colaboraram. A administração fez o que pôde e, se Deus quiser, no próximo ano a gente vai poder fazer mais ainda por esse teatro, porque o povo merece. O povo merece uma apresentação que foi feita hoje belíssima. Eu, sinceramente, terminou a apresentação e era como se eu estivesse também apresentando a dramatização. Eu fiquei de fotógrafa, mas fiquei o tempo todo emocionada, não sei nem se as fotos vão prestar, mas eu quero só agradecer a vocês pela cobertura e por essa inovação via internet. Eu tenho certeza que o mundo todo está assistindo e para o ano, se Deus quiser, vai ter muito mais gente aqui, vai ter muita mais colaboração, eu tenho certeza, e a administração com certeza vai dar todo o apoio novamente a esse teatro. Com certeza, prefeita, parabéns pelo trabalho, pelo apoio dado, cidade de parabéns, tá certo? E consequentemente a gestão também está de parabéns com todo esse sucesso, tá bom? Graças a Deus deu tudo certo, e eu só tenho a agradecer a Deus, a parabenizar o teatro. Em nome de Herminho, eu quero abraçar todos os componentes desse teatro, agradecer ao público que veio. Então, uma feliz Páscoa para todo mundo e que Deus continue nos abençoando. Porque antes eu vou conversar aqui com o Lenilton, né, que é o noivo aqui da prefeita, né, o futuro primeiro-damo, né, e que também faz parte do elenco, que é importante frisar, para quem está nos acompanhando, que todo o elenco é composto por pessoas da comunidade, de crianças, jovens, pessoas mais adultas, funcionários públicos, políticos, não importa. O que importa é a vontade que as pessoas têm de colaborar e tornar esse espetáculo cada ano mais belo, a exemplo de hoje. E o Lenilton, não seria diferente, apoiando e estando, fazendo parte desse elenco que interpretou o personagem o Tiago, como apóstolo, e depois um dos reis do conselho. Mas, Lenilton, há quantos anos você participa? Esse é o primeiro ano. E o que é que você sente? Qual é a emoção ao final de um espetáculo tão maravilhoso? Não apenas mais um espetáculo, 40 anos de apresentação aqui no Largo da Igreja Matriz do Sagrado Coração de Jesus. Fica à vontade. É sempre motivo de alegria. O teatro completa 40 anos de apresentação e eu no meu 25º. São 25 anos que eu apresento, já fiz vários papéis de anjo, de corifeu, do idoso no Sermão da Montanha, a apóstolo há 20 anos, e também há cerca de 8 anos fazendo parte do conselho, né? Então a gente se emociona a cada peça, a cada ano, é tudo como se fosse o primeiro, porque a coisa é feita com amor. Tudo que é feito com amor, com carinho, com brilhantismo, a gente se dedica de uma maneira que chega a emocionar. Toda a gente, quando a gente sai para a cena, que vê essa multidão aqui lotando a Praça João Pessoa, sinceramente, não tem que não se emocione. Então a gente tem só que agradecer a Deus, agradecer às pessoas que nos apoiaram, que continuem nos apoiando. Esse teatro precisa muito de apoio e ele resgatou muito de tudo isso esse ano na nova administração da prefeita Adriana Andrade e nos próximos, com a cobertura que tivemos hoje de toda a imprensa, em especial do Expresso PB, aqui ao vivo, a TV Assembleia, várias rádios, vários portais. Se Deus quiser, os governantes da Paraíba e do Brasil haverão de criar, porque temos a certeza que a Paixão de Cristo de Pilões é a maior da Paraíba e a segunda do Nordeste, perdendo apenas para Nova Jerusalém. E vamos crescer muito mais através da dedicação e apoio e incentivo que esse teatro merece, em nome desse guerreiro, o diretor Hermes Augusto de Castro,
que se dedica como se fosse coisa dele, coisa da família dele, abandonando tudo. Esse Erminho merece tudo que a sociedade pilonense possa fazer por ele, por querer bem, por querer fazer bem a sociedade pilonense. Então, que Deus abençoe a todos e um abraço no coração de cada um e uma feliz Páscoa para todos os pilonenses e aqueles que estiveram aqui conosco. Pozão, Lenilton, obrigado você, parabéns também pelo seu empenho. Agora que a gente vai conversar, que é o Hermes Augusto de Castro, ou popularmente conhecido como Herminho, que diretor, ator, advogado, agitador cultural, como queira chamar, um realizador de sonho acima de tudo. Herminho, qual é a emoção, o sentimento? Me lembro aqui e vou morrer, se Deus quiser, nesta cidade. Deixa eu só pedir para isso descer aqui, né, com o ator que fez o personagem Jesus, né, aqui nesse evento. Inicialmente, saber, primeiro ano de espetáculo ou há quanto tempo já está nesse personagem? Não, eu tenho 33 anos de Paixão de Cristo e 29 de Cristo, que 3, 4 eu fui de Soldado do Rei, João Batista no mesmo instante. Subiu de patente 3 anos depois. E para você, qual é a emoção, para você, qual é o significado de ter essa responsabilidade de interpretar o personagem, vamos assim dizer, a figura que mais emociona, que mais prende a atenção de um público enorme como esse, que é o personagem Jesus Cristo? Passar essa emoção, fazer com que as pessoas sintam vivenciando esse momento de fé. É uma emoção grande, né? Você fazer o papel do maior homem do mundo, né? E trazer muita gente para a nossa cidade, acima de 8 mil habitantes, né? É uma emoção grande. Pois não. Como ele mesmo disse, ele é um pouco tímido, fala pouco, fica mais à vontade, é emocionado também, acaba, com certeza, não é fácil você se ver diante de um público enorme como esse, né? Mas só perguntar, no dia a dia, fora teatro, o que é que você faz? Trabalho, sou auxiliar de serviço da prefeitura há 28 anos. Pois é, isso a gente está só colocando, gente, para mostrar a simplicidade que são as pessoas. Não são atores profissionais, são pessoas que vêm do meio do povo, auxiliares de serviço, pessoas que trabalham um pouco mais na burocracia, criança, jovem, adulto de todas as idades, e que vêm para cá poder oferecer para a sociedade, para o mundo, através da internet, como foi o caso hoje, um espetáculo tão bonito. Então, a vocês, parabéns. Espero que no próximo ano seja um outro sucesso, um sucesso cada vez maior. Tá bom? Um abraço. Então, tá ok. É isso aí. A gente vai encerrando por aqui essa nossa transmissão, agradecendo a cada um dos internautas que estiveram nos acompanhando, acompanhando o site Expresso PB. Outros eventos nós estaremos transmitindo conforme a gente receba o convite, ou que a nossa produção entenda ser importante de levar para você no conforto da sua casa, ou do seu trabalho, enfim, algo que seja interessante, nós vamos estar levando para você. Outros projetos nós estamos desenvolvendo através do Expresso PB, e a gente quer sempre contar com a sua participação, com a sua interação, com o seu acesso, é claro, tá certo? E é isso, a gente agradece, encerra por aqui, registrar aqui o nosso agradecimento também ao empenho do nosso diretor responsável pelo site, que é o Marcos Salles, que está aqui conosco, ao Marcelo Joaquim, que é o nosso técnico, a pessoa responsável por levar até você o som, a imagem que você está recebendo. Pedir desculpas por algumas falhas que houveram durante a transmissão. É um espetáculo muito grande, uma produção aqui é muito grande. Então, para a gente chegar e se integrar, para se ter uma ideia, nós aqui tivemos, inclusive, para acompanharmos aqui a grande parte dessa encenação, tivemos também que nos caracterizarmos, vestirmos túnicas para estarmos dentro do próprio elenco, acompanhando, filmando, fotografando. E não perca, a partir de amanhã é só você acessar o site expresspb.com e você vai ter a cobertura completa.